O comentário de Romanos de John Murray é bacana? Já ouvi o senhor falar dele. Vale a pena complementar a leitura da Bíblia? Comentário de Romanos do Murray. Vamos mostrar ele aqui. Vou mostrar o do Murray. E um que na realidade é uma coleção de Romanos. Vocês já devem saber mais ou menos. Bom, primeiro, comentário de Romanos do Murray. Se você quer um comentário de Romanos para investir, um comentário que seja bom, que seja completo, vai te dar o um escopo do livro inteiro de uma forma assim maravilhosa, de uma forma única, posso assim dizer, comentário bíblico de Romanos do John Murray, da editora Fiel, tá bom? Esta maravilha aqui da Fiel. Olha só, ele tem uma parte introdutória de 31 páginas, aí a gente vem com texto, as exposições e as notas de cada de cada texto, de cada passagem de Romanos, tá? E no final tem alguns apêndices que são artigos muito bons. A teologia do Murray é assim, ele ataca o texto bíblico assim de uma maneira maravilhosa e dá um entendimento que olha vale a pena, tá? Esse comentário aqui é o que eu recomendo para você o do Murray. Agora, se você tiver um, um uma verbinha mais alta para investir, eu recomendo isso daqui que é uma coleção de Romanos do Martin Lloyd Jones, que é um comentário expositivo. Sobre Romanos, mas é dividido. Olha, aqui a gente tem a exposição sobre o capítulo 14, que vai de 1 a 17, do, capi, do verso 1 até o 17, só de Romanos 14. Então, vou, por exemplo, cada volume pega cerca de um capítulo do Martin Lloyd Jones. É, esse comentário é extraordinário. Só que é uma coleção e não é uma coleção tão barata. É, eu só tenho os volumes dele, eu tenho alguns volumes dele, eu só tenho esses volumes porque a Vanessa a gente foi na na Ebenezer e ela fez comprar e você encontra também com preço muito bom na El Shaddai. Mas você não tem a coleção toda? Não, não tenho, porque você ainda não me comprou, não comprou o nascido, amor, tá?